foi, foi! Eu não escutei! Eu vou contar até três! No três eu olho essa de vocês, hein? Só pra ensaiar! Um, dois, três! A hora é essa! A hora é essa, foi, foi! O momento é esse! De mostrar porque essa escola é a maior, e a mais antiga, e a melhor! O momento é esse! Vamos pisar com convicção, com bastante energia! Pra cima, gritando a hora.